Comprei 4, já comi 2. Um ao pé do Lidl e outro aqui, em Santa Maria dos Olivais. Já conheço este sítio, já por aqui andei. Já fui filmado. A água não é vitalis, mas sim do Pingo Doce. E aqui estou, a descansar um bocadito. Fiz as compras no Pingo Doce, agora estou aqui a descansar um bocadito. Vim de lá até aqui, a pé. Cansado, pessoal. Cansado, pessoal. Lá cima até aqui a pé. Caraças. Ui!